Primeiro turno Bolsonaro já deu dó. Segundo turno vai ser pior. Primeiro turno Bolsonaro já deu dó. Segundo turno vai ser pior. Lula tem apoio de Ciro e da Simone. Dia 30 Lula ganha e Bolsonaro some. O nordestino comprovou, Lula é o presidente. O Brasil já tem certeza que ele tem capacidade pra cuidar da nossa gente. Primeiro turno Bolsonaro já deu dó. Segundo turno vai ser pior. Primeiro turno Bolsonaro já deu dó. Segundo turno vai ser pior. Primeiro turno Bolsonaro já deu dó. Segundo turno vai ser pior. Primeiro turno Bolsonaro já deu dó. Segundo turno vai ser pior. É Lula lá. Lula é nordestino, Lula é lá de nós, mano. Se inscreva no meu canal no YouTube, Luciano de Alagoas, me ajude aí. Tamo junto e fica todo mundo com Deus.